nos episódios anteriores. Sinto muito. O senhor está com câncer de pulmão. É muito importante nesse momento ter alguém para conversar. Assista a casa, não seja a casa. Seja você. Surpresa! Seja você, Christian. Confio em vocês de verdade. Continuo confiando. Em que mudou agora? Eu te traí. Eu acho melhor você dormir no quartinho de baixo por enquanto. Tenho tanta coisa guardada dentro de mim. MC Carol, eu vim aqui pra te dizer que nessa noite de lua você vai se arrepender. Hoje à noite eu vou estudar na casa de uma amiga, beleza? Christian, eu tava na biblioteca vendo umas fotografias. Eu não achei aquela fotografia sua com o Chiquinho no colo. Que foto que é essa? Quando você era bebê, na casa do centro. Você deitado com o Chiquinho no colo na cama. Não sei de que fotografia você tá falando, não. Como assim? Amanda, da última vez que você foi estudar na casa de uma amiga, você voltou com o olho roxo, lembra? Você quer ir pra onde? Eu vou pro show de rap. E quem é o cantor? Eu. Cantou rap pra gente? Não é bem assim, da esquina. Mas você falou que era cantora de rap. Mãe, eu sou MC, não é bem assim, é de improvisar e pá. Então improvisa aí. Café da manhã no domingo com a família consegue ser mais chato que chá de camomila. Acho muito perigoso você sair sozinha na cidade. Então por que que você não vem junto? Você não vai nesse show. Christian.
Me dá um bom motivo pra não ir. O bom motivo é que eu disse não. Amanda! Ainda vai demorar muito. É, mas eu quero deixar tudo direitinho. O que vocês estão fazendo aqui fora? Daqui a pouco vai ter um eclipse. E que horas vai começar? Daqui a pouco. Por que meu nome é Francisco? Seu pai. Era pra você se chamar Pedro. Bom, no dia que você nasceu, estava muito quente. Estava chovendo muito. A gente morava num apartamento velho no centro. Eu acho que você não lembra. Daí sua mãe estava no hospital, sua irmã era pequena, tinha 5 anos. E eu tinha que ficar com ela. Daí a gente jantou. Ela sentou para ver desenho. Eu peguei um livro para ler. Só que eu não conseguia me concentrar na leitura. Porque eu estava ansioso, estava nervoso. Eu não lembro o que a gente jantou, mas... Mas sua irmã ficou com uma diarreia. Foi a pior diarreia de todos os tempos. Era muito cocô. Eu acho que em 20 minutos, mais ou menos, ela foi umas 5 ou 6 vezes ao banheiro. Fez muito cocô, mas era tanto cocô, que o vaso entupiu. O que eu tive que fazer? Tive que tirar o cocô com a mão. Eu botei o saco plástico na mão, comecei a tirar o cocô do vaso. Pegava uma mãozada, botava no balde, tirava outra mãozada, botava no balde. E nessa trajetória ia pingando cocô na minha roupa, na minha camisa, pelo chão. Fiz uma obra de arte. E aí o telefone começou a tocar nessa hora. Ficou tocando, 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 tocando. Olhei pra Amanda, Amanda, atende esse telefone. Ela foi correndo. Eu escutei a hora que ela tirou o telefone do gancho. Só que eu não escutei a conversa. E eu comecei a ficar preocupado. Só silêncio. Eu fiquei ajoelhado, assim, do lado do vaso, tentando ouvir alguma coisa e não conseguia. Foi tenso. De repente aparece a Amanda na porta do banheiro, pálida. Olho arregalado. Aí meu coração acelerou. De repente ela começou a gritar, começou a sorrir, começou a pular, a saltar na ponta do pé, falou: pai, Chiquinho nasceu, Chiquinho nasceu. Ela pulou no meu colo, começou a me beijar, me abraçar, a gente caiu no chão, começou a rolar na água, no cocô, ninguém ligava mais pra nada, né? Aí foi assim. Foi engraçado. E depois dessa não tinha como você não se chamar Chiquinho. Entendeu? Você lembra disso? Claro que eu lembro. Olha.
MCs, a gente não conseguiu chegar numa vencedora, mas hoje a gente chega. Porque eu quero ver sangue. Vocês querem ver sangue? Então, ok. Sem mais delongas, 30 segundos, MC Carol. Demorou, mas aí, depois do vexame da semana passada, acho que nada mais justo do que deixar a perdedora começar. Afinal de contas, eu tô doidinha pra ouvir o que você quer falar. Então escuta. Com teus parentes branco e rico atravessaram o mar de barco. Só que os seus vieram em cima e os meus vieram embaixo. E quando eles chegaram, trabalharam no lombo. Porque se não trabalhasse, apanhavam no tronco. Eu tenho orgulho de ser preto, orgulho de ser rica. Porque ninguém quer apanhar assim pro resto da vida. Minha mãe é africana e o meu sangue é de Uganda. Sou eu, a curitibana, MC Amanda. Todo mundo nessa merda aqui é branco até morrer. Do Sica até o Batel, principalmente você. Quer falar da minha família? Quer falar do meu pai? Então respondo pra você, show Satanás. Meu pai não é herói nenhum, nem aqui, nem na China. Porque um herói de verdade não bate em menina. E essa é a verdade, pro bem ou pro mal. Só que a verdade, vocês sabem, nunca sai no jornal. Carol, você até que manda bem improvisada. Só que pena que da vida você ainda não manja nada. Eu faço rap porque quando eu faço é tudo no improviso. Eu sinto o meu corpo e o meu espírito e contagio a galera que sente comigo. O rap é o som que eu persigo, quem escuta não é sozinho. Por isso eu grito fora-se meu pai, minha mãe, minhas tias. Porque o 351 agora é minha família, pô! Mandou pra caralho hoje, hein, nega? Desossou mesmo. Tá ligada? Achei da hora. Você é foda, mano. Você é uma MC foda pra caralho, mano. Tua ideia é pesadona. Curti demais a batalha hoje. E sobre aquele dia, velho, da batalha lá, que você me deu um soco, eu te capotei, foi mancada minha, mano. De fé, desculpa. Desculpa mesmo, eu fui mó covarde de ter batido em você. De boa, cara. Mas aí, gata, pra te compensar, eu te deixo em casa. Diz aí onde você mora. Ah, nem vou pra casa hoje, cara. Porque é verdade aquilo que você falou lá na batalha? É, eu sou de Curitiba, sim. Não isso, boba. Sobre seu pai, pô. Pode crer, minha. Meu pai morreu, velho filho da puta. Teve o que merecia. Aí minha mãe casou de novo e agora a gente mora com meu padrasto. O cara é sangue bom tudo, só que a presença dele me incomoda. Eu sinto mais que eu tenho que sair fora daquela casa. Você não tem um baseado aí, não? Tem, ali, ó. Mas tem só o fininho. Ô, não grila com isso aí não, mano. É só por um tempo, eu tô precisando juntar uma grana. Nem acende, nem acende, nem acende. Os homens. Fodeu. Boa noite, meninas. Boa noite, senhor. Vamos lá, as duas fora do carro. Você também, vem. Vem, dá uma volta. Aqui. Vamos no teto, vai. Rápido. Vem. Abre as pernas, solta as pernas. Se liga, aqui, vai.
isso aqui? Hã? Essa foi a nossa última vez. Alô? Cristian Nazário? É ele do que se trata. Senhor, é da Polícia Militar de Curitiba. Sua filha está detida aqui na delegacia. Você é traficante, Amanda? Claro que não. Mentirosa. Na minha casa, debaixo do meu nariz, eu te dei tudo. Você tem tudo. E o que é que você faz, hein? Que merda é essa que você fez hoje? Eu falo agora! A partir de amanhã você não anda mais com esse bando de maloteiro, de vagabundo viciado, entendeu? Acabou! Essa família aqui é muito boa pra você! Boa até demais! E o que é que você faz? Que merda é essa que você fez? Eu tava esperando... Cala a boca! Tava te esperando lá, sim! Sabia? Eu tava torcendo pra você chegar logo! Eu não tava fazendo nada de errado. Eu tava fazendo a minha música. E você tinha que estar lá comigo. Você devia estar lá. Você é meu pai. Você não vai me machucar de novo.
Tá tudo bem? Você não veio aqui pra me perguntar isso. Quando eu saí de casa, aos 18 anos, eu... A última coisa que eu queria era ser pai. Eu tinha medo de fazer com a minha filha o que meu pai fazia comigo. Você sabe o que é medo de verdade? Não é escalar o Everest, não é um câncer de pulmão. Algo mais profundo do que isso. Eu olho pra você e vejo esse medo. Eu gosto de vir aqui e olhar pra você. Eu sei que você sente também. Eu sei que você entende. Mas eu tenho medo de saber o que é. Minha filha morreu quando ela tinha 7 anos de idade. Acidente. Como ela chamava? Isabel. Consegui chorar no velório dela. Não consegui. Thank you.